Aí galera, olha esse Fusquinha aqui, ó, estiloso. Colocamos alto-falante. Alto-falante instalado. Mas não é esse som que tá saindo não, tá? É sistema Bluetooth. Agora eu vou mostrar para vocês da onde que tá vindo esse som. Tá aqui, ó. Controle remoto, Bluetooth, USB e SD card e entrada auxiliar. Tá?